Então, por exemplo, tá trabalhando para vir para cá. Tá trabalhando em braço de segurança. Esse cara tá causando uma determinada confusão. Entendeu? O Brian e eu analisamos, vimos o tamanho do cara. A gente não vai dar combate, vem pra cá, Brian, aqui. Por mais que a gente seja treinado, isso é arriscado. O objetivo não é bater no cidadão. O objetivo é conduzi-lo ao chão. Através de uma projeção, uma imobilização. O objetivo não é trocar pancada, a gente não está envolvido. Então, a primeira coisa, o cara não tem olho nas costas. Um de nós tem que passar para as costas. Ou eu ou o Braia. Aí o Braia passou para as costas. E eu estou tentando acalmá-lo lá. O cara vem para cima. Cara, atacar. Deve ser para vocês. Vai atacar a porta de cima, atacar a porta do meio, atacar a porta de baixo. O cara veio pra cima de mim pra me agarrar, pra me socar. Eu travei aqui, eu vou conduzi-lo. O Braia automaticamente tem de mim pegando as pernas dele. Ó. Pronto, prendei aqui. Entendeu? Sempre que possível. Ah, travei aqui. O cara é muito forte, ele tá querendo, tá me batendo com essa mão, tá vindo pra cima de mim. Entendeu? Ele vai virar. Ele vai virar, o Braia continua prendendo a perna dele. Entendeu? Eu vou travar aqui, ó. Pra prender o cara aqui. Ah, o cara tá resistindo? Eu vou enforcar. Entendeu? Tem um terceiro puxa, tenta trazer o braço desse cara aqui para trás. Quanto mais você puxar aqui, imobiliza, o cara tá resistindo, aí não tem jeito, você vai ter que usar um joelhão no pescoço dele, joelhão na cara, para você imobilizar. Outra coisa, vai para lá, Braia. Foi só para fazer a demonstração. Continua prendendo o pescoço dele e tal. Cara, se eu prender o cara aqui pela perna, entendeu? Se eu ficar aqui, prendendo aqui, isso aqui não é treino de submission, é uma situação real. Ele é, ó, encolhe a sua perna e chapa a pernada. Ó, aí, ó. Tá vendo? O cara vai fazer isso. Então não adianta, por mais que você seja forte, é arriscado você prender aqui. Ele vai, olha ele, ó, e dá uma pedalada. Acerta a sua cara, acerta a sua boca, o estômago. Vai ficar um só, eu vou ficar nocauteado, vai ficar um só. Travou? Trava na junta, trava no joelho. Tenta fazer agora, ó. Ó, travei. Eu travei, eu tô prendendo. Até vi os colegas para algemá-lo, para imobilizá-lo. Entendeu? Então isso é uma coisa básica, lógica, que você vê lá no vídeo, da qual aqueles guardas erraram. Entendeu? Pode salvar aí, galera.